Olha esse caso que eu vou trazer agora. Além de ser um absurdo, é muito revoltante. Uma família foi presa, suspeita de matar cães e gatos. Eles usavam a carne para fabricar linguiça. Muitos bichos estavam doentes. A polícia não descarta a possibilidade dos criminosos terem roubado os animais de estimação. Você pensa que ouviu errado? Não. Eles usavam esses bichinhos que você está vendo aí no vídeo. Eles matavam esses cães e usavam a carne dos cães para fabricar linguiça. É claro que a polícia foi atrás e conseguiu fazer a prisão. Veja comigo na tela o VT. Esses são só alguns dos mais de 50 animais que foram resgatados de maus tratos em uma casa em Balneário de Meiaípe, em Guarapari. Outros animais ficavam isolados em cômodos da casa em condições insalubres. No quintal da residência, no mato, os sacos de ração guardavam ossadas, carcaças, os restos mortais dos bichos. Segundo a polícia, existe a suspeita de que os animais eram mortos e a carne comercializada, até em forma de linguiça. As denúncias são as da comercialização de carne, de possível fabricação de linguiça, porém eles não comercializavam ali. Então isso dificultou um pouco até mesmo a descoberta, né, há mais tempo. Durante a ação conjunta da Polícia Militar e Civil, foram presos Maurício Rote Peixoto e também a esposa e a filha dele, Ângela Débora Serafim e Ana Carolina Serafim, que moravam na casa. Eles negaram as acusações e afirmaram que eram protetores de animais. Eles negaram qualquer tipo de matança de animais, comércio de animal. Mas as provas estavam ali. Até mesmo antes de entrar na casa, já foi vislumbrado todo o flagrante delito. A sujeira completamente absurda, a quantidade de animais para uma casa completamente insalubre, alimentação, água, nada disponível. E depois descobrimos o que ratificou ainda mais, que foi a prática do pior crime, né? Se é que a gente pode dividir dentro desses crimes praticados, que seria a comercialização. A Polícia Militar já recebia denúncias contra os suspeitos há algum tempo. As investigações começaram em setembro. Os animais foram encaminhados para o Centro de Zoonose de Guarapari para serem tratados. A polícia não descarta que entre os resgatados haja animais de estimação que foram furtados ou até mesmo roubados pelos detidos. Lá tinham animais de raça, tinham animais sem raça definida, de vários portes. Então, se alguém suspeitar que seu animal estivesse com essa família, o zoonose está com todos os animais em tratamento. A polícia continua as investigações e não descarta a participação de outras pessoas aí nesse esquema. Inclusive, já sabe da existência de um homem que passava na residência de madrugada para poder buscar a carne desses animais e, posteriormente, vendê-la. Teria um terceiro que passaria de madrugada, aonde era feito o horário da execução dos animais, e retiraria, digamos assim, o flagrante, né? Os elementos que poderiam configurar. Porém, tendo em vista eles praticarem esses atos há bastante tempo, segundo as informações das denúncias, eles foram começando a relaxar e deixar os restos mortais muito próximo à residência, que chamou a atenção dos protetores, da sociedade e dos vizinhos, que clamaram, né, pela justiça e pela proteção desses animais. A Flávia faz parte de uma ONG de proteção animal. Ela chegou a protocolar, junto com os outros amigos, uma denúncia contra esses suspeitos no Ministério Público, isso em 2015. Nós fomos ao local verificar e vimos várias outras ossadas. E aí nós entramos com o pedido, né, fizemos um boletim de ocorrência e tal, e descobrimos, chegamos até um local, onde nesse local foi encontrado mais sacos, mais ossadas. É uma coisa que você não tem, eu falando assim, vocês não conseguem, nunca vão conseguir entender.